Hoje de manhã, quando acordei, muito brabo e pacato, eu me levantei da cama e rasguei o seu retrato, porque você me xingou, me maltratou e me chamou de chato. Eu peguei o seu retrato, rasguei e joguei fora, e eu disse comigo mesmo: hoje, antes do sol se pôr, eu tenho que ir embora. Vou levar minha viola, vou viver só de cantar, por esse mundo afora, canto aqui, canto acolá, choro aqui, choro acolá, ri aqui, ri acolá, como aqui, como acolá, bebo aqui, bebo acolá, durmo aqui, durmo acolá. E assim eu vou vivendo até Jesus me chamar. Obrigado.